chega. Puxa e prende, soltei a novinha palmeou. Qual é a ligação do personagem interpretado no clipe com sua vida pessoal? É a relação do mototáxi com o clipe apareceu do nada sendo coteiro, mas é uma profissão que já tem ligação comigo há 4 anos, já trabalhava como mototáxi, e nas horas vagas que eu não estava treinando, eu estava fazendo mototáxi, correria mesmo, entendeu? Não dá pra poder viver só de uma parada hoje. E é isso. E apareceu essa ideia da gente estar incluindo esse personagem, que na verdade é da vida real, sou eu. E ficou um roteiro aí bem diferenciado aí, a galera acho que vai gostar, vai curtir. Deixa acontecer. Em que você se baseou pra poder escrever a música? Tem alguma história real? Então, não só eu, como muitos compositores, nem sempre fazem letras baseadas em fatos reais. Às vezes eles criam uma ficção, acho que foi o caso da Tavamec, meio que eu inventei um personagem e fiz a música em cima disso. O segmento que o funk tá hoje em dia, eu acabei fazendo essa letra aí, Tavamec. Eu acho que dentro dos fabulosos, cada um se encaixa num papel diferente, mas no contexto geral, os quatro sempre estão presentes nos momentos musicais, momentos fotográficos, momentos de clipe. Acho que tudo é muito os quatro, sabe? Eu, como desde pequeno, desde mais novo ainda, eu sempre gostei de música, eu sempre gostei de dar uma de DJ ali desde pequenininho, microfone de DVD em casa e tal. Então eu acabei ficando encarregado disso, eu me aprofundei mais e hoje eu consigo fazer um trabalho mais profissional, mais aprofundado na qualidade do funk. Na história do clipe, você e o GN invadem uma festa, isso já aconteceu já na vida real. Como é que você vê isso com relação à realidade? Em festinha assim, já dei calote, baile, já entrei por trás, já tentei passar batidão ali, pulei o muro, entendeu? Aí usamos tipo que a vida real no clipe, entendeu? Pensando no que a gente pode já rir, fez pra poder usar no clipe, entendeu? É, pode rir também, pô. E qual é a sua expectativa pro clipe? Que tu tá esperando do clipe? Tu tá ansioso? Tu acha que vai ser bom? Tu acha que vai dar uma repercussão maneira, que a galera vai gostar? Pra mim, esse vai bombar, mano. Tem que bombar, entendeu? Foi uma ideia nossa, tudo feito por nós, bonitinho, conversando, pá. Fizemos uma historinha do clipe, entendeu? Botamos no papelzinho, bonitinho, pá. Arrumamos uma roupa, aquela roupa que eu tava de pedreiro, foi do Luiz, pai de Jordânia, entendeu? Isso simula também que quando você não tá dançando, qualquer serviço que aparecer, tiver na necessidade de arrumar um dinheiro, você cai pra dentro. Pode ser pedreiro, mototáxi. Pedreiro, mototáxi, o que tiver aí, a gente enfrenta aí. Entendeu? Olha a correria! Correria, né? Nosso bonde tá assim, não tá mais desenrolando. Então, DG, quem vê o clipe pode perceber que há uma presença de um drone, há uma presença muito constante de cenas aéreas. Como isso foi possível dentro das condições dos Fabulosos? Pra que a galera que vê o clipe acha que tem uma super produção por trás? Como é que você vê isso? Eu vejo o seguinte, a gente é duro, entendeu? Não tem dinheiro ainda pra poder contratar um profissional e tal, com os equipamentos certos, e a gente faz do nosso jeito. Usando escada, o drone emprestado, o nosso amigo Claudio Omar fortaleceu aí. As câmeras também, uma é do CL, a outra é do Juninho, que é nosso fotógrafo, amigo além de tudo também. E até a minha roupa era emprestada, que era do meu cunhado, de segurança, né? Ou seja, a gente faz tudo do nosso jeito, do jeito que dá. Tem uma cena no clipe que a galera vai poder acompanhar, que você faz o papel de um segurança. Geralmente segurança é boladão, né? Tá ali pedindo a passagem de penetras, como nosso amigo CL. Só que você é aquele segurança ali que trabalha, dança, que olha as meninas, toma uma chamada da patroa. Como é que tu vê isso na realidade? Você também, durante seus trabalhos, sem ser o passinho, você também tem esse lado dançarino nos trabalhos? Sempre tem, né, cara? Porque a dançarina nunca perde a dança. A gente tá sempre aí jogando um break pra lá, um passinho pra cá, porque se ficar tudo no sério, o trabalho perde a graça. Já tomou esporro do patrão? Toda vez.
caralho. Mas aí, tava o Mac, já vim brasar. Entende, senhor? Tava mesmo. Agradecimento especial, a gente queria agradecer imensamente aí ao Federal, por ceder o espaço Choperia Sagitários, São Miguel. Quem conhece sabe, quem não conhece pode chegar pra conferir. Que cedeu espaço pra gente, foi o pontapé inicial pra gente poder construir a história do clipe aí em cima. Então nesse pique aí, ó, dia 12 de julho, pedrada, se liga que tá pesada demais. Ó, que colete que essa tá um tiro, hein? Tava Mac, tava triga. Puxei, prendi, soltei, a novinha palmeou, eu avistei.